1958. Oi. Olá, Tiagão, 8S. Eita porra! Show! Não, meu e do carro, né? Uhum. Nós três dois! Ah, que da hora, mano! E isso você consegue trocar sem mexer? Consegue, né? Sim. Caralho! 145 milhas. Ah, moleque! Eita contigo, Rafa. Rafa, 4S. Eita, que tem mais espaço para frear do que para acelerar. Não vou te falar. Tira essa merda daí que eu quero ver um 71, caralho. É um 71? Ah, moleque. Aí. Como é que puxou? Vai dar dele, ele vai. É?
Quanto será que deu, hein? Ah, Rafa, eu não sei. Eu parei de filmar porque quando bate eu não gosto do pneu. Ah, mas não foi, foi uma raspadinha só. É, é que ele perdeu a roda, ele não voltava. Sim, eu vi. 130 alguma coisa. 132. É porque não chegou a acelerar, né? Eu dei dedo, mas na hora que saiu a roda eu soltei, né?